exatos 40 anos atrás, o adolescente Charlie Otero, de 15 anos, voltava para casa após mais um dia na escola. Ao chegar em sua residência, ele estranhou o incomum silêncio. "Tem alguém aí?" ele gritou. Nem mesmo o cachorro da família latiu. Apreensivo, ele caminhou até o quarto dos pais. E o que Charlie viu lá dentro, assim como em outros cômodos da casa, até hoje é mostrado e estudado em aulas de cursos de criminologia e psicologia forense mundo afora. Seu pai, Joseph, de 38 anos, estava deitado de bruços no chão, com os pulsos e tornozelos amarrados. Sua mãe, Julie, de 34 anos, estava deitada na cama, amarrada de forma semelhante. Seu irmão mais novo, Joseph II, de 9 anos, estava deitado ao lado de sua cama, com os pulsos e tornozelos amarrados e com 3 capuzes cobrindo a cabeça. Mas o pior estava por vir. Ao revistar a casa, a polícia encontrou no porão a irmã de Charlie, Josephine, de 11 anos, pendurada em um cano pelo pescoço. Ela estava praticamente nua, vestindo apenas uma camiseta e meias. Não é preciso dizer que a execução da família Otero causou repulsa e assustou as autoridades locais. Ninguém naquela cidade havia visto algo como aquilo. Os fios do telefone da casa estavam cortados. Os Oteros não possuíam cordas, portanto, as que foram encontradas nos corpos foram levadas pelo assassino. Havia também vestígios de sêmen por todo o local, o que fez os peritos concluírem que o assassino se masturbou pela casa e em cima das vítimas. Ninguém sabia, mas a família Otero era a primeira vítima de um dos mais notórios assassinos em série dos Estados Unidos. Aquele 15 de janeiro de 1974 marcou para sempre a cidade de Wichita, no Kansas. A partir daquele dia, os moradores tiveram que conviver com a ideia de que entre eles havia um serial killer. Um serial killer metódico, organizado e que planejava brilhantemente cada etapa dos seus assassinatos, fazendo tudo em um tempo perfeito, sendo capaz, como no caso da família Otero, de dominar um grupo de pessoas jovens e com plena capacidade de defesa. Não à toa, ele só seria pego 31 anos depois. O investigador-chefe do caso, Floyd Hannon, disse à imprensa na época: "A forma como os membros da família foram mortos indica um fetiche por parte do agressor." Mas quão fetichista ele era? Este serial killer era adepto de um tipo de fetiche chamado bondage e gostava de usar as roupas íntimas de suas vítimas do sexo feminino. Ele gostava também de se amarrar de todas as formas possíveis e tirar fotos de si mesmo em vários ambientes. Este serial killer deixou toda a polícia americana de mãos atadas por anos. Ele matou de forma violenta, torturou, amarrou e fez ameaças por meios de comunicação, como jornais, por mais de 20 anos. E ganhou o apelido de BTK, depois de começar a assinar cartas com essa sigla, que significa Bind, Torture, Kill, amarrar, torturar, matar. Cartas essas que foram enviadas por jornais ou encontradas nas cenas dos seus crimes. Várias cartas foram publicadas, e isso causou pânico em todo os Estados Unidos. O seu nome? Dennis Rader, um homem de família que tinha 2 filhos e era casado. Ele trabalhou por anos em uma empresa de segurança, onde aprendeu a desarmar alarmes ou outros sistemas das casas que invadia. Dennis lia inúmeras revistas pornográficas. Quando criança, maltratava animais, espancando e os enforcando em árvores, o que é um dos sinais detectados pela psiquiatria na maioria dos casos de serial killers. Dennis também serviu à Força Aérea Americana. Apesar de tudo isso, ele manteve sua vida social por todo o período em que cometeu seus crimes. Inclusive, se tornou presidente de um grupo religioso e chefe do grupo de escoteiros. Em 1974, BTK
cometeu o seu crime mais horrendo, conhecido como o caso da família Otero, o assassinato comentado no início do vídeo. Além de tudo o que ele fez, ainda roubou um relógio e um rádio da casa. Após esse crime, começava a matança do terrível BTK. Em outubro de 1974, ele já havia cometido outros crimes e então deixou uma carta em uma biblioteca pública, onde assumiu o assassinato da família Otero. A carta foi publicada em um jornal no dia seguinte. A caligrafia horrível e a escrita cheia de erros fizeram com que a polícia tivesse ideia de que estavam lidando com alguém muito, muito perigoso e problemático. Ele escreveu uma frase que chamou muita atenção dos oficiais. Eu não consigo me controlar. Vocês provavelmente me chamarão de psicopata, estuprador, mas isso é mais forte que eu. Há um monstro dentro de mim. A semelhança entre os crimes era grande. Corpos amarrados, torturados, falta de objetos, fio de telefone e até de energia cortada na casa, porta arrombada com facilidade, cartas escritas à mão com ameaças e que demonstravam uma sede por atenção muito grande. Ele queria ser conhecido por todos, queria mostrar o que tinha feito, queria deixar todo mundo com medo. Em 1977, Dennis invadiu a casa de Shirley Vian. Ela estava com um filho pequeno. Ele o prendeu no banheiro, amarrou sua mãe na cama e a matou. O garoto escutou tudo. I stood on the tub, I think, and looked over the door. As I did that, I seen my mother being stripped, her hands bound behind her back, plastic bag over her head, rope tied around her neck. I run around to the other bedroom. Seen my mother laying there. I think I tried to untie it. I couldn't. Call the cops. Call 911. Somebody. My mom's dead. O assassino necessitava de ganhar a atenção da mídia novamente. Ele mesmo ligou para a polícia dizendo que tinha matado Shirley e que era o próprio BTK que estava falando. Logo depois, enviou uma carta ao jornal assumindo a autoria de outros crimes que até então estavam sem solução. O tempo passou. Dennis era um bom pai e um bom funcionário. Seu jogo de gato e rato com a polícia ficou mais devagar. Então, ele sentiu a necessidade de atacar novamente. Em 1979, ele entrou na casa de uma senhora. Mas ela demorou demais para abrir a porta, e ele foi embora deixando uma carta dizendo que o BTK esteve na casa dela. A polícia, em uma tentativa desesperada, colocou na televisão a gravação onde BTK falava de seu próprio crime contra Shirley Vian, na esperança de que alguém reconhecesse sua voz, mas não conseguiram nada além de várias denúncias falsas. Dennis ficou alguns anos sem agir. Foi então que, em 1985, ele matou seu próprio vizinho, que foi encontrado próximo à rodovia, e em 1991, ele matou Dolores Davis, na casa dela. Não se sabe o porquê de Dennis ter parado de matar a partir desta data. Ele começou a trabalhar como o homem da carrocinha e usava armas com tranquilizantes para pegar os cachorros das ruas. Inclusive, se envolveu em alguns problemas com donos de alguns cachorros que sumiram de certas residências. Estaria ele saciando seu desejo de matar com os animais? Quando criança, ele fazia isso, e pode ser que isso o manteve saciado por um bom tempo. Em 2004, 30 anos após o seu último crime, BTK ressurge com várias cartas enviadas para a polícia e para os jornais. Fotos, carteiras de habilitação, objetos pessoais de vítimas, quebra-cabeças, desenhos. Vários objetos foram enviados através de cartas. Ele estava de volta. Mas Dennis errou ao enviar um disquete contendo fotos de crimes. A polícia rastreou o disquete, descobrindo o nome de Dennis Rader e o local onde foi gravado o disquete, uma igreja. A partir daí, a polícia conseguiu o DNA da filha de Dennis e confirmou com o sêmen encontrado nos crimes. Eles finalmente tinham prendido BTK. Dennis pegou 10 sentenças perpétuas
Na época de seus crimes, o estado de Kansas ainda não tinha pena de morte. Os parentes de suas vítimas foram todos ao julgamento dele, incluindo o filho de Shirley Vian, que escutou e viu sua mãe morta por ele. Eles lamentaram não ver a pena de morte. A esposa de Dennis conseguiu o divórcio logo após a prisão. A comunidade que Dennis frequentava, seus vizinhos, todos que o conheciam, custaram acreditar que ele era o BTK. A sua história foi tão sinistra e tenebrosa que virou até um filme. Existem controvérsias quanto ao número de vítimas de BTK. Muitos casos antigos e sem solução tiveram ligações com a maneira que ele matava suas vítimas, mas nada disso foi confirmado. Mas segundo alguns investigadores, ele pode ter matado mais de 20 pessoas.